Vamos louvar o nome do Senhor. Vem para Jesus, essa aqui é do nosso CD. Aceita Jesus, ele não quer mais saber do pecado, ele só dá glórias ao Senhor Jesus. Ele não quer mais saber do passado, o que ficou para trás já passou, passou. Na sua vida agora é tudo novo, está louvando a Deus e dando glórias ao Senhor. Na sua vida agora é tudo novo, está louvando a Deus e dando glórias ao Senhor. Deus se levanta logo do meu trono para mandar a bênção do adorador. Ele tem vitória, ele tem resposta, ele tem mistério, porque ele é Senhor. Prefiro estar aqui louvando a Deus, prefiro ir para o céu, para o mundo nunca mais. Na sua vida agora é tudo novo, está louvando a Deus e dando glórias ao Senhor. Na sua vida agora é tudo novo, está louvando a Deus e dando glórias ao Senhor. Vem, vem, vem para Jesus. Vem pra Jesus, você também. Vem, vem, vem pra Jesus. Deixa esse mundo e vem pra Jesus. Vem, vem, vem pra Jesus. Vem pra Jesus, você também. Vem, vem, vem pra Jesus. Deixa esse mundo e vem pra Jesus. Olha, fica exaltado, seja o nome santo do Senhor. Eita, gigantes e muralhas. Olha, fica exaltado, seja o nome santo do Senhor. Manda Zarbi. Live ao vivo, você que está entrando conosco agora. Sinta a presença do Espírito Santo aí contigo. Nem sempre as coisas acontecem como a gente pede. Às vezes temos a impressão que Deus não nos responde. Na caminhada espinhos e dores, em vez de flores temos que enfrentar. A fraqueza se apresenta e nos cumprimenta pra nos afrontar. Mas quando louvo Deus, me consola e me diz que vai terminar tudo bem. E se eu cair, Deus me confortará.
nós e cuida de você também, meu irmão. É somente dar lugar ao Espírito Santo de Deus. Então sinta a presença de Deus esta tarde aí na sua casa. Mesmo tendo enfrentado gigantes e muralhas, não vou desistir. Pois maior é quem está comigo, nunca perdeu uma batalha, eu vou prosseguir. Quem me alistou pra essa guerra, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Eu espero nele, dele vem o meu socorro, chorar de passar. Mas quando louvo Deus, me consola e me diz que vai terminar tudo bem. E se eu cair, Deus me sustentará. Não ficarei prostrado, Ele cuida de mim. Mas quando louvo, Deus me consola e me diz que vai terminar tudo bem. E se eu cair, Deus me sustentará. Não ficarei prostrado, Ele cuida de mim. Do Senhor, se a essência desse amor, a F sonorizações é coral. E a mais uma, vai, quando sabe. Quanto tempo eu vivi na solidão, era triste o meu coração. Por caminhos tortuosos eu andei, à procura de um amor, mas não encontrei. Mas um dia me falaram de um homem que mudaria minha história. Em seus braços me entreguei, seu amor eu alcancei. Jesus me deu uma nova chance pra eu ser feliz. A essência desse amor é que me faz ficar assim. Feliz demais, seguro, deu um galardão no céu, amor que satisfaz. Sentindo a vida, sou feliz. Era triste o meu coração. Por caminhos tortuosos eu andei, à procura de um amor, mas não encontrei. Mas um dia me falaram de um homem que mudaria minha história. Em seus braços me entreguei, seu amor eu alcancei. Jesus me deu uma nova chance pra eu ser feliz. A essência desse amor é que me faz ficar assim. Feliz demais, seguro, tem um galardão no céu, o amor que satisfaz. Sentido a vida, só ele traz. Jamais vou te deixar, eu sempre vou te adorar. A essência desse amor é que me faz feliz e mais seguro. Deu um galardão no céu, amor que satisfaz. Devido à vida como ele traz, jamais vou te deixar, eu sempre vou te adorar. Santo do Senhor.
aleluia. A chave da vitória é oração. A chave da vitória é oração. É o segredo de uma vida abençoada, cheia do poder de Deus. Meu irmão, é oração. A chave da vitória é oração. A chave da vitória é oração. É o segredo de uma vida abençoada, cheia do poder de Deus. Meu irmão, é oração. É banda Zarbi, é dom de Deus. Segredo de uma vida abençoada, cheia do poder de Deus. Ele não é oração. A chave da vitória é oração. A chave da vitória é oração. É o segredo de uma vida abençoada, cheia do poder de Deus. Meu irmão, é oração. Ei, se o inimigo conta de se levantar, a chave da vitória é oração. Você se esconda, tente nem não levar. A chave da vitória é oração. Você está sozinho em meio ao deserto. A chave da vitória é oração. A tempestade quer teu barco naufragar. A chave da vitória é oração. Mas quando parece que tudo acabou, já não tem mais solução. Qual o segredo, meu irmão? A chave da vitória é oração. A chave da vitória é oração. A chave da vitória é oração. É o segredo de uma vida abençoada, cheia do poder de Deus. Meu irmão, é oração. A chave da vitória é oração. É o segredo de uma vida abençoada, cheia do poder de Deus. Meu irmão, é oração. Desertei a escola do Senhor, o desertei a escola do Senhor, o desertei a escola do Senhor. Se você passar por ela, você é um vencedor. O desertei a escola do Senhor, o desertei a escola do Senhor, o desertei a escola do Senhor. Se você passar por ela, você é um vencedor. Minutinho aí. Ei! Essa situação que você está passando hoje, você do outro lado aí, eu não se preocupo não, viu? É porque Deus quer um particular contigo e Ele está fazendo essa situação. Para Ele poder ter um particular contigo, porque faz tempo que você não procurava a face dEle. Faz tempo que você não procurava orar a Ele. Então Deus cria a situação para ficar somente contigo. Porque o deserto é a escola do Senhor. E depois desse deserto, de tal de coronavírus,
você vai ver o que Deus vai fazer na sua vida. Faz essa boneca para Jesus. Você é o vencido. Para andar com Jesus Cristo, tem que ir no caminho certo. Para andar com Jesus Cristo, tem que ir no caminho certo. Para andar com Jesus Cristo, tem que ir no caminho certo. Se você andar errado, vai parar lá no deserto. Para andar com Jesus Cristo, tem que ir no caminho certo. Andar com Jesus Cristo, tem que ir no caminho certo. Para andar com Jesus Cristo, tem que ir no caminho certo. Se você andar errado, vai parar lá no deserto. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. Se você passar por ela, você é. Mas seu irmão Franklin, eita, já abençoado por Deus. Seja bem-vindo à live da Banda Zarbi. É ao vivo. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. Se você passar por ela, você é um vencedor. O deserto. Ah, Henrique, você é o top, cara. O top é você, viu? E entre Deus, você e eu está Jesus mais do top ainda. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. Se você passar por ela, você é um vencedor. Para andar com Jesus Cristo, tem que nunca me acertar. Jesus Cristo tem que ir no caminho certo. Para andar com Jesus Cristo tem que ir no caminho certo. Se você andar errado, vai parar lá no deserto. Para andar com Jesus Cristo tem que ir no caminho certo. Para andar com Jesus Cristo tem que ir no caminho certo. Para andar com Jesus Cristo tem que ir no caminho certo. Se você andar errado, vai parar lá no deserto. Nessa escola você tem que aprender, orando e jejuando para você merecer. Nessa escola você tem que aprender, orando e jejuando para você merecer. Você tem que aprender, orando e jejuando para você merecer. Nessa escola você tem que aprender, é orando e jejuando para você merecer. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. Se você passar por ela, você é o vencedor. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. O deserto é a escola do Senhor. Olha, especial para Marcelo Gomes. Aí no Recanto da Esperança também assistindo a gente ao vivo. É show de bola, papai. Eita! Jesus é fiel, meu irmão. Sua porta você crê. Oh, aleluia! Um abração aí a todo mundo que está assistindo a gente aí pela live. É um prazer imenso, viu? Ter vocês conosco aqui, em nome de Jesus. Aleluia. Essa daqui é do nosso CD também, viu? Hoje nós estamos nos amostrando, tocando mais os hinos do CD. Vamos lá. O crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Quanto mais ele trabalha, Jesus dá o seu amor. Crente tem que trabalhar, vai, tu vai. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Quanto mais ele trabalha, Jesus dá o seu amor. A Bíblia diz assim, ó: pode a mãe esquecer teu filho, mas jamais o Senhor esquecerá de ti. Vamos lá!
crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Quando mais ele trabalha, já lhe dá o seu amor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Quando mais ele trabalha, já lhe dá o seu amor. Esse Deus é tão grande, ei, tem promessas pra você. Quanto mais você trabalha, muito mais vai receber. Esse Deus é tremendo, porque ele é fiel. Deus cumpre sua promessa e o crente vai. O crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Eita! Um abraço, rapaz, seu irmão Johnson. O crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Bonita pra Jesus, vai! Eita, Cleber, a porta é um negocinho, hein? Sinta a presença do Espírito Santo de Deus, sinta! Escuta aí, ó! Não importa o tamanho, a distância onde é, pode ser em nosso oral. Upa nem língua maré, pode ser lá na Bahia, lá no norte ou no sul, pode ser lá em Brasília, no Japão ou no Peru. O crente tem que trabalhar na obra do Senhor, crente tem que trabalhar na obra do Senhor, crente tem que trabalhar na obra do Senhor. Quanto mais ele trabalha, já lhe dá o seu amor. Crente tem que trabalhar na obra do Senhor, na obra do Senhor, crente tem que trabalhar na obra. Senhor, não, mas ele trabalha, Jesus dá o seu amor. Eita, Daniel Fernandes, a paz do Senhor. Eita, o negócio é sério. Lá menor aí, lá menor, lá menor. Segura aí, tô só naquele mastigar. Eu vou contar aqui um pouquinho o que Deus fez na minha vida. Pode segurar no mastigar. Eita, lá menor, só mastigando, vai. É mais ou menos assim, ó. No ano de 99. Eu aceitei Jesus lá na cidade de Natal, estava trabalhando lá. E eu fiz um voto com o Senhor naquele dia, uma luta que eu estava passando lá. No mesmo dia aceitou aí minha esposa. Por um ano eu trabalhei em Natal, pois o serviço lá acabou e eu tive que vir embora para Mossoró. Chegando aqui em Mossoró, eu continuei, aceitei Jesus, continuei. E congregando na igreja, 6 de janeiro. Lá na 6 de janeiro ali, no bairro Santo Antônio. No ano 2001, o seta de Satanás, porque o crente quando ele não vigia, quando o crente verdadeiramente não tem encontro com Deus, qualquer coisinha pode ele afastar ele de Jesus. Porque o crente ovo, qualquer coisinha ele se quebra e quer sair da igreja. Foi o que aconteceu comigo. Eu me afastei do Senhor. Desse afastamento, eu comecei a cantar pro mundo. Fazendo seresta, participando de várias bandas. Mas quando foi no ano de 99, no começo do ano eu adoeci. Comecei a sentir umas dores nas costas. E eu pensei que não era nada. Mesmo assim eu continuei cantando pro mundo. Quando foi um certo dia, eu fui cantar ali num clube chamado Forró do Arimateia. Quem é da Lagoa do Mato aqui em Mossoró sabe onde era. E eu comecei também a sentir essas dores muito fortes. Foi tão forte que eu não mais suportei. E eu pedi pra ir pra casa. O rapaz que eu tava com ele foi me deixar em casa. Nesse dia que eu cheguei, eu já não me levantei mais. Foram uma noite e um dia gritando, chorando, pedindo a Deus para morrer. Ei,
antes que você morra, a promessa de Deus tem que se cumprir na sua vida. Aleluia. E foi passando as horas, foi passando o momento, e eu doente. Fui pro médico. Quando eu cheguei lá no médico, ele diagnosticou duas hérnias de disco na minha coluna. Ele mostrou lá o exame que eu fiz. As hérnias de disco tinham uma colada na outra. Não era uma aqui ou de cima, era uma colada na outra. Ei, quando Deus quer fazer algo grande, ele complica, para depois de complicar, ele explicar por que complicou. Eita, o negócio é difícil. E vamos me alejar em cima da cama. Um certo dia, eu reconheci que eu estava errado. E eu disse: Senhor, se o Senhor me levantar desta cama hoje, quando eu sair daqui, eu vou voltar para os seus caminhos. Ei, quando você tem algo com Deus, e ele quer conversar contigo, entre você e ele, ninguém pode se meter, porque quem se meter, paga o preço. Olha o que aconteceu. Dois dias depois, em dezembro de 2009, eu comecei a me levantar e a me mexer, que eu não me mexia. E eu comecei a andar. Comecei a andar. Jesus me levantou. E eu me levantei. E servindo ao Senhor. Mas como o homem é desobediente, teimoso e muito ruim, eu estava em casa passando uma situação daquelas que só tem crente que conhece. É a conhecida prova do cuscuz. Eita, é sério. O enviado de Satanás bateu na minha porta e me fez um convite daqueles. E quando faz o convite, os olhos se arregalam. Fica até esse tamanho assim arregalado. Me convidaram para ir cantar uma festa. E a artimanha de Satanás foi assim, ó: você vai, canta a festa, quando terminar você volta para casa, não tem nada a ver. Com essa história não tem nada a ver, tá um bocado de quem tá sendo o mundo. Eu olhei pelos olhos da carne, não pelos olhos da fé. E eu fui com ele. Decidido, eu fui à primeira festa, não bebi. Fui à segunda, não bebi. Na terceira, a boca já esquentou. Eu já nem me lembrava que eu era crente. Eu já nem me lembrava que Jesus existia e tinha me salvado e me curado. Voltei pro mundo de novo. Mas depois de um certo tempo, eu fui cantar no clube chamado Tênis Clube aqui em Mossoró. Quando eu subi no palco, o meu corpo ficou como se estivesse dormindo. E aquela voz falou assim no meu ouvido: olhe ao seu redor. Ei, toda ovelha conhece a voz do seu pastor. Aquela voz é a voz de Deus falando comigo naquele lugar. Porque Deus entra até no inferno para resgatar uma alma. Quando eu ouvi aquela voz, parece que caiu escama nos meus olhos. Eu comecei a enxergar coisas que eu não estava vendo mais. Prostituição, bebedeira, eu já não estava mais vendo. Porque eu estava fazendo parte daquilo. Mas a voz disse assim: olhe, olhe ao seu redor. Você está aqui porque eu permiti. Mas hoje é dia e hora para você voltar para mim. Porque se você não voltar, o preço é caro. Eita! Na mesma hora eu me levantei, peguei o microfone e disse: olha, eu tô indo embora, o pecadista. Ele disse: você não pode ir não, porque tem a festa para tirar. Eu digo: eu não tenho contrato firmado com você. Eu não tenho compromisso. A partir de hoje, o meu compromisso é com Jesus de Nazaré. Aleluia! E já está com 7 anos que eu voltei pro Senhor. 7 anos! Que o Senhor me resgatou e teve misericórdia. Ei, tem muitos que vão para o mundo, mas não tem a oportunidade que eu tive. Então não faça isso não, porque os tempos estão abreviados. Jesus está voltando, está às portas. E se você se encontrar no mundo, você vai para o inferno. Aleluia. Essa daqui foi a banda que Deus me deu, viu? E aí, Dominho, mas Deus me deu essa palavra. É assim, ó. É por isso que eu cantei assim, ó.
Olha que é muito fácil você ter amigo quando você tem casa, quando você tem o dinheiro no bolso. Não falta amigo pra compartilhar, mas quando você tá passando pela roda e te falta tudo até pra comer, é nessa hora que a gente conhece o amigo verdadeiro e o amigo pra subir. Mas Jesus está comigo quando eu tenho tudo, está comigo quando eu não tenho nada. Não tenho horário pra falar com ele, pode ser de noite ou de madrugada. Oh, aleluia! Deus bota giro pelo Senhor da cruz. Ele abre cola, mas recanela. Jamais será vencido quem é cego de Jesus. Mas Jesus está comigo quando eu tenho tudo, está comigo quando eu não tenho nada. Não tenho horário pra falar com ele, pode ser de noite ou de madrugada. O inimigo fica apavorado. Deus bota giro pelo Senhor da cruz. Ele abre cola, mas recanela. Jamais será vencido quem é cego de Jesus. Ajeita a virada, imagina aí. Esse amigo que só te procura quando você tem algo que ele quer. Só pra no cantinho me diz que é vazio. Põe a mão no ombro e toma um café. Mas quando ele consegue o que ele queria, passa por você olhando pra outro lado. Até decepção com um amigo desse, é melhor andar sozinho do que mal acompanhar. Mas Jesus está comigo quando eu tenho tudo, está comigo quando eu não tenho nada. Não tenho horário pra falar com ele, pode ser de noite ou de madrugada. O inimigo fica apavorado. Eu sou bom agito pelo sangue lá da cruz. Ele abre copo, mas é de canela. Será vencido quem é cego de Jesus. Mas Jesus está comigo quando eu tenho tudo, está comigo quando eu não tenho nada. Não tenho horário pra falar com ele, inimigo fica apavorado. Porque só volta agindo pelo sangue da cruz. Ele abre cova, mas ele cai nela. Jamais será vencido quem é cego de Jesus. Aleluia! Eita, Deus fiel, viu? Aleluia! É? Aleluia, aleluia. Sem cessar, também mando crente vigiar. Pra subir, primeiro tem que descer. Se obedecer, Deus vai te exaltar. Se obedecer, Deus vai te exaltar. Tem que descer, tem que descer. Pra você subir, você vai ter que descer. Tem que descer, tem que descer. Pra você subir, você vai ter que descer. Eu disse, tem que descer, tem que descer. Pra você subir, você vai ter que descer. Tem que descer, pra você subir, você vai ter que descer. Temos que nascer da luz do Espírito, pra chegar até o santo do Senhor. Eu nunca vi um justo mendigar o pão, porque eu crente em Jesus é mais que vencedor. Temos que nascer da luz do Espírito, pra chegar até o santo do Senhor. Eu nunca vi um justo mendigar o pão, porque eu crente em Jesus é mais que vencedor. Tem que descer, pra você subir, você vai ter que descer. Tem que descer, pra você subir, você vai ter que descer. Eu disse, tem que descer, pra você subir, você vai ter que descer.
descer. Pra você subir, você vai ter que descer. Temos que nascer da vida do espírito pra chegar até o trono do Senhor. Eu nunca vi Jesus nem de carvão, porque eu creio que Jesus é mais que vencedor. Temos que nascer da vida do Senhor pra chegar até o trono do Senhor. Eu nunca vi Jesus nem de carvão, porque eu creio que Jesus é mais que vencedor. Tem que descer, tem que descer, pra você subir, você vai ter que descer. Tem que descer, tem que descer, você subir, você vai ter que descer. Eu disse tem que descer. Tem que descer, tem que descer. Pra você subir, você vai ter que descer. Do vale eu vou sair, do vale eu vou sair. Do vale eu vou embora, já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só louvar. É muito tempo de ganhar. Vai lá do vale e vou sair, do vale eu vou embora. Já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só louvar. É momento de ganhar. Já passei na prova, eu não vou voltar. Agora é momento de glorificar. Já passei na prova, me renovei. Aprendi uma lição, eu não vou negar. Até na prova tem hora ficar. Já passei na prova, eu não vou voltar. Foi Jesus que me tirou de lá. Do vale vou sair, do vale vou embora. Agora é só cantar, agora é só lutar. É o momento de ganhar. Olha, do vale vou sair, do vale vou embora. Já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só lutar. É momento de ganhar. Passo especial, tocão no baixo. É tocão mesmo, o tamanho do rolê, quer tá sentado. Do vale vou sair, do vale vou me embora. Já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só louvar. É momento de ganhar. Olha, do vale vou sair, do vale vou embora. Já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só louvar. É momento de ganhar. Já passei na prova, eu não vou voltar. Agora é momento de glorificar. Já passei na prova, me renovei. Glória, glória, o nosso rei. Aprendi uma lição, eu não vou negar. Até na prova tem de glorificar. Já passei na prova, Jesus que me tirou de lá. Do vale vou sair, do vale vou embora. Já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só louvar. É momento de ganhar. Olha, do vale vou sair, do vale vou embora. Já chegou minha vitória. Agora é só cantar, agora é só louvar. É momento de ganhar. Eita! É mais ou menos assim, ó. Vamos orar, jejuar e vigiar.
porque lá no céu eu quero orar. Vamos orar, jejuar e vigiar. Lá no céu, vamos orar, jejuar e vigiar. Vamos orar, jejuar e vigiar. Mas pai lá no céu, você tem que aceitar. Ei, a Bíblia diz que Jesus diz assim, ó: aquele que me confessar diante dos homens, eu também o confessarei diante do meu Pai que está nos céus. Mas o que me negar, eu também o negarei. Então não tem mais o que dizer. Ou aceita Jesus ou não vai para o céu. Vamos lá, sanfoneiro, que é para Jesus, vai! Vai subir, mas na verdade vai ficar lá. Vamos orar, jejuar e vigiar, porque lá no céu eu quero morar. Vamos orar, jejuar e vigiar, mas pra entrar no céu você tem que aceitar Jesus. Vamos orar, jejuar e vigiar, porque lá no céu eu quero morar. Vamos orar, jejuar e vigiar, mas pra entrar no céu você tem que aceitar. Eu quero morar. Vamos orar, jejuar e vigiar. Mas pra entrar no céu você tem que aceitar Jesus. Vamos orar, jejuar e vigiar, porque lá no céu eu quero morar. Vamos orar, jejuar e vigiar. Mas pra entrar no céu você tem que aceitar. Tem muita gente querendo morar no céu, mas não quer pagar o preço. Tem muito crente querendo a sua bênção, mas não fica no lugar. Crente que diz que tem Jesus, mas só sabe murmurar. Tem muito crente que pensa que vai subir, mas na verdade vai ficar. Vamos orar, jejuar e vigiar, porque lá no céu eu quero orar. Vamos orar, jejuar e vigiar, mas pra entrar no céu você tem que aceitar Jesus. Vamos orar, jejuar e vigiar, porque lá no céu eu quero orar. Vamos orar, jejuar e vigiar, mas pra entrar no céu você tem que aceitar. O soldado de Cristo vai entrar na sua beleza. Bate continência para o general. Ele está agindo, destruindo todo mal. Bate continência, o soldado de Jeová. O general Jesus acabou de chegar. Bate continência para o general. Ele está agindo, destruindo todo mal. Bate continência, o soldado de Jeová. O general Jesus acabou de chegar. O general está passando no meio da mocidade. Passa general, passa general. Ele está passando aqui no meio das irmãs. Passa general, passa general. Ele está passando em cima do ministério. Passa general, passa general. Ele está passando aqui no meio da igreja. Passa general, passa general. Bye.
em nome de Jesus. O general Jesus acabou de chegar. O general está passando no meio da mocidade. Passa general, ele está passando aí no meio das irmãs. Passa general, ele está passando em cima do ministério. Passa general, ele está passando aí no meio da igreja. Passa general fiel, viu? O negócio aqui é sério. Bora, Jackson. Oh, aleluia! Ei! Pode ficar tranquilo, porque Deus já está chegando com providência na situação. Deus é Deus de vitória! Eita, Deus fiel! Mais ondas em tempo, porque pra mim é impossível. Pra Deus é só questão de tempo. O mar é grande, eu sou pequeno. Pra Deus não vai me abandonar. Isso é histórias pra viver, experiências pra contar. Isso é Jesus a me mudar. Ah, está doendo, mas também tá aprendendo. Tá machucando, mas também tá te ensinando. Toda promessa tem o tempo de espera. Deus já decretou sua vitória nessa guerra. Fica tranquilo, não se desespera. Se foi Deus que prometeu, a promessa está de pé. Também te espera. Mantenha calma, não perca a fé. Se der os joelhos ao chão, o seu inimigo não consegue ficar de pé. Fica tranquilo, Deus está providenciando um sorriso. Passou a frente, você de vida será substituído. Olha o hino de vitória, não sai agora. Não se limite apenas ao teu sofrimento. Deus sabe exatamente o que está fazendo. Por mais que hoje você não esteja entendendo. Não temo mais ondas do vento, o que pra mim é impossível. Pra Deus é só questão de tempo. O mar é grande, eu sou pequeno, mas Deus não vai te abandonar. Isso é histórias pra viver, experiências pra contar. Isso é Jesus a me mudar. Está doendo, mas também tá aprendendo, né? Tá machucando, mas também tá te ensinando. Então, olha a promessa, tem o tempo de espera. Deus já decretou sua vitória nessa guerra. Fica tranquilo, não se desespera. Se foi Deus que prometeu, a promessa está de pé. Também te espera. Mantenha calma, não perca a fé. Que Deus joelho está no chão, o seu inimigo não consegue ficar de pé. Fica tranquilo, Deus está providenciando um sorriso. Naquela noite que você passou a frente, os seus limites eram substituídos. Olha o hino de vitória, não sai agora, não se limite ao que eu quero. Deus sabe exatamente o que estás fazendo.
que hoje você não esteja entendendo. Oh, aleluia! Para ficar exaltado, seja o nome santo do Senhor. Eita!